Primeiro-Ministro, Taorma Tandrua Católica Irakneha foi no encontro semanal com o presidente da República, Francisco Guterres Luolo, quinta semana. ne. dia também, perguntas jornalistas relacionadas ao governo em que horas necessitam para o levantamento da OZE em 2020, o Fundo Petrolífero. Taorma Tandrua, que usou a sua pública e a sua bela ansia de governo, falou sobre o levantamento da OZE em 2020, o montante dólar tocando Ato si sianulu resen 5. O no ene be ministeriu Finansas halu tena komunikade imprensa de baita botsira semak sira oksimu i meheru mos sira oksimu. E maneju be avone ida ne'e mak los ne'e. Ala atenite podi ser barrona semak ne'e ka la atene. Be be iha semana'ria liu ba quando ida podi ser husu ao ministeriu eh ministeriu Finansas halon paraifikasaun. Amane ha'u laiha seluk. para não ser ida na bem ministério fora segundo osané lá os itabá sa hanoin has o be é mané bem zero osané mas atende mas ministério agora se nem de han cidade o que é necessidade a ba forte pe ita sire ele o ne ansi a tal cidade né então lá precisa preocupar também nem a mas atende has dá por carik ha han to o ba ita galai lá to naturalmente nem tem que ter então se to to não é Relacionou circular com o seu Ministério de Finanças, em que usou o ato forte de orçamento do seu Conta-Tesouro para Ministério montasse o porcento para financiar o Programa Sexta Básica da Urmata-Nrua-Catetã, ação do Governo União se ela for impactada no funcionamento da máquina de Estado. iha iha do Governo União e a lei são fortes. Portanto, o la não pode violar viola lei. né. Há batoto na base do regulamento, regrasira, lei, lei, decretos, leisira, nem bem está aí, então fora ida nele a batoto lá o selo. Duraf portal Transparência, quinta né, execução no dia trinta e um de julho no montante dólar, toconida ida tu sualo, ciano lourêsncia, lá o porcento lima, ponto, total receita suze execução marca porcento rua, Octaviano Gomes título livreu São